polícia, com os sonhos na bagagem. A capital foi a única viagem. Chegou a Maputo, tentou esconder a pronúncia, com o jornal parecendo um culto. Chegou à cidade, tentou esconder a pronúncia, com o jornal não era da província. Mudava de emprego, nenhum lhe agradava. Um mês inteiro era castigo. Biscateiro, fim do mês é tarde.